uma bela história e sem dúvida tem um papel relevante dentro da cultura alagoana. Um trabalho muito sério, muito apaixonante, um trabalho preocupado não só com a qualidade artística, mas com a formação de artistas cidadãos. Então, neste momento, passados 30 anos, eu só tenho que agradecer a Deus por ter me presenteado com esta missão e aos meus pais por terem incentivado na minha infância e minha adolescência a permanecer neste caminho. Balé Eliana Cavalcante, 30 anos de uma história que orgulha Alagoas. Tia Lili, essa parte eu sei que é surpresa para você, mas a gente não podia deixar em branco essa data tão especial. Então eu estou aqui para lhe dar os parabéns pelos 30 anos de balé, não só para você, mas para todas nós que tivemos essa sorte, esse privilégio de conviver com você por tantos anos. Eu queria lhe dizer, eu sei que você já sabe, mas eu queria lhe dizer hoje especialmente, você me ensinou muito mais do que balé. O que eu aprendi nos 17 anos de convivência foi muito mais do que isso e me servem até hoje no meu convívio com meus filhos, com meu marido e na minha vida profissional. Você me ensinou dignidade, perseverança, otimismo, fé e respeito pelo outro. Parabéns, amo você. Um beijo. Bom, Eliana, eu vim aqui aproveitar essa oportunidade para ver se você me perdoa de um acontecimento antigo. Mas não tão antigo, porque eu não sou tão velha assim, uns tempinhos atrás. Bom, não sei se você se lembra, as meninas pegavam carona comigo do colégio para o balé. E eu, vou lhe ser sincera, obrigava essas meninas a comerem na padaria antes de fazer aula um pão doce deste tamanho, com uma Coca-Cola geladíssima, maravilhosa, inesquecível também. E resultado, aquelas gordurinhas que você reclamava, alguma daquelas gordurinhas que você reclamava das meninas, a culpada sou eu. Então me perdoe por isto. E, além disso, Eliana, só quero lhe dizer o seguinte, você sempre foi o 10, você é o 10 e sempre será o 10, você e o Carlinhos. Um beijo. Tia Lili, ó, a galera tá toda lá fora, o encontro tá sendo maravilhoso, esses 30 anos, a gente celebrando como foi bacana ter você para guiar a gente, para dar disciplina, para... Puxa, fazer grupos de amigos e, enfim, meus parabéns pelos 30 anos. Estamos todas aí torcendo por você. Um beijo. Eliana, nesses 30 anos, né, que você está comemorando de trabalho aqui no CEO, eu posso dizer que pelo menos uns 22 eu estou com você. Como sua aluna, depois como professora da sua academia, depois como membro do seu grupo, do Baleiros de Alagoas. E eu queria falar para você que eu posso me dizer assim, uma privilegiada, porque você não só fez parte da minha formação profissional, mas também da minha formação pessoal. A sua casa, a sua academia é a extensão da minha casa. E você é como se fosse uma mãe para mim. Eu só tenho que desejar a você muito sucesso, que você continue plantando nossos corações esse amor pela dança e formando seres humanos, não só bailarinos.
Eu não sei o que eu estou fazendo.